Prefeitura de Rio Branco inaugurou hoje a Unidade de Referência em Saúde Augusto Hidalgo de Lima. A parceria com o governo do estado vai beneficiar 18 bairros da capital. A reforma e ampliação da Unidade de Referência da Atenção Primária à Saúde Hidalgo Lima, no bairro do Palheiral, vai atender a mais 18 bairros. A obra custou equivalente a R$ 1.151.000 aos cofres públicos, através de mais uma parceria entre Prefeitura Municipal de Rio Branco e Secretaria Estadual de Saúde. O projeto foi elaborado de acordo com as normas do Ministério da Saúde. A unidade tem uma área total construída de pouco mais de 762 metros quadrados. É um centro completo e aqui, mais importante, é um corpo de profissionais médicos, de enfermagem e de apoio, treinados, capacitados, que irá fazer a mudança para a melhoria da qualidade no atendimento. Eu estou contente dos 8 centros de saúde que nós estamos inaugurando, esse é o quarto, os outros 4 estão prontos, apenas estamos equipando. E é isso, eu convido a população de Rio Branco para vir visitar aqui o Hidalgo de Lima. Vale a pena porque é um centro que nos orgulha muito. São 7 consultórios médicos com 5 especialidades, mais 9 salas. Entre elas, sala para pequenas cirurgias, nutricionista e serviço social, além de um setor de atendimento infantil. Uma unidade como essa desafoga o pronto atendimento. Ela, na medida em que oferece esse atendimento aqui na Baixada, menos pessoas vão procurar uma unidade especializada no pronto-socorro, em pronto atendimento. E, logicamente, ela tem um papel importante na rede de serviços e ações de saúde.